Alô, galera, torcedor do Centro Esporte Lagoinha. Esse aqui é o canal Repórter Relâmpago. Nesse instante, começa a chegar os torcedores do Centro aqui. Vou falar com o aqui, Lóia, por gentileza. O que é que você acha do jogo de hoje, Centro Penedense? Qual é o placar do jogo? 1-0. 1-0, o Lóia disse que é 1-0 aqui. Falar com nosso amigo aqui, tem um Rabazinho. Cadê o Rabazinho? Tá por aqui, ó. Fala com ele também. Boa tarde. Hoje é dia de festa, hoje é dia do céu, mais uma vez aqui no estádio São Matias, enfrentando a equipe do Penedense. O resultado do jogo pra você, o placar? 2-0 céu hoje, Cláudio Pereira. Se 2-0 Deus quiser, vamos em busca da liderança hoje, né? Essa é o céu hoje, poderá assumir a liderança. Vamos mais aqui pro outro lado conversar com nossos amigos aqui que estão chegando agora, os torcedores. Os torcedores do Penedense já chegaram, viu? Muita gente do Penedense chegando por aqui também. Agora, os torcedores do céu estão por aqui também. Galeguinho, e o jogo hoje, meu amigo? Qual é o placar do jogo? 2-1 E você, Tony? 2-1 pro céu. 2-1 pro céu. E você, Juninho? 3-1 pro céu. 3-1 pro céu, né? E você, Jorge? 3-1 pro céu. E você, qual é o placar do jogo de hoje? 1-0, tá bom demais. O céu vencendo, né? É. Esse é o torcedor do céu aqui, direto do estádio de São Matias, no canal Repórter Relâmpago. Daqui a pouquinho o jogo começa, quem sabe se o céu não vai vencer o jogo e assumir a liderança do campeão da Alagoana da segunda divisão. Por aqui mais gente chegando, alguns torcedores do céu chegando por aqui, ó. Já se prepara esse jogo. Amigo, por gentileza, Marquinho, por gentileza, Marquinho. Qual é o placar do jogo de hoje, céu penedense? 3-1 pro céu hoje. 3-1 pro céu. Esse é o torcedor confiante, viu? Já tá chegando os torcedores do céu por aqui, ó. Tô mostrando a vocês no canal Repórter Relâmpago. Onde você se inscreve, deixa o like, tem o sininho. E vai acompanhar toda essa matéria aqui desse jogo de hoje. Torcedores acreditando que o time do céu poderá sair daqui com uma vitória. É hoje, céu e Penedense no estádio Edson Matias. Olha aqui, por aqui, ó, que eu encontrei aqui, Edilson Dorival, que está todos nós também, homem da água, a onda azul, Nossa Senhora Aparecida, água Nossa Senhora Aparecida. Edilson, o placar do jogo de hoje, céu e Penedense, o céu precisa da vitória, joga em casa, mas sabe que o jogo é complicado, o Penedense também é um time bom, vai ser um grande jogo. Você acha o que do placar do jogo de hoje? 2-0 para aqui pro céu. 2-0 pro céu? Valeu. Esse é Edilson, água Nossa Senhora Aparecida. Estou chegando por aqui, agora tem um detalhe, viu? O torcedor Penedense já chegaram aqui no estádio de São Matias. Estamos só aguardando aqui a torcida do Panco Ticoloco. Daqui a pouquinho vai marcar a presença aqui os torcedores do Centro Esporte Lagoense. Muita gente chegando por aqui. Hoje, se Deus quiser, vai ser casa cheia aqui no estádio de São Matias. Vamos aguardar o torcedor do Centro Esporte Lagoense. O Batuque está chegando daqui a pouquinho, viu? Olha aí, mais torcedor do céu chegando por aqui, o Pintinho, também o Tenente. Tenente, vem pra cá um pouquinho. Vamos falar do jogo. O que é que você acha do jogo de hoje, céu e Penedense? Qual é o placar do jogo? Hoje o céu passa mais uma vez aí com a vitória, né? Trazendo mais 3 pontos pra gente somar. E no final dá certo pra gente subir pra primeira divisão do Campeonato Alagoano. Esse é o Tenente otimista do Pintinho. E você, qual é o placar do jogo de hoje? 2-1 pro céu. É o torcedor do céu por aqui, essa jovem aqui também. E você também, amigo. O placar do jogo de hoje? 2-1. Esse é o torcedor do céu, viu? Então, presente já aqui, ó. Já aguardando o momento do jogo. Aqui direto do estádio de Edson Matias. Daqui a pouquinho começa o grande jogo entre céu e Penedense. Penedense e céu. Vamos aguardar, viu? Vamos gritar, galera do céu, vamos lá, gente!
cruzada pelo time do céu. Perto da bola está Chiquinho, pelo lado esquerdo, é, do goleiro do PDD, Chiquinho, Boninho na bola. Vamos ver quem vai chutar no gol. O torcedor está esperando aqui. Vamos lá, galera, vamos torcer pelo time do céu, quem sabe agora. Olha o Paulinho fazer a cobrança. Vamos lá, garotinho, capricha, meu garoto. Eu sou mais você aqui no canal Repórter Relâmpago. Vai pra lá, meu garoto, não posso mostrar a imagem, mas mostra o torcedor. Vai lá, Paulinho, Chiquinho, perto da jogada. Quem sabe agora o primeiro gol do jogo aqui no estádio de São Matias. Tô só esperando pra vibrar. Vamos lá, galera. Capricha, Paulinho. Capricha também, Chiquinho. Um dos dois aí pra fazer o primeiro gol do jogo. Vamos lá, galera. Jogador aqui no chão ali. Coloca a barreira da sua posição. Eu tô aqui só na bancada, não posso filmar a imagem. Mas tô filmando aqui os torcedores aqui dentro do estádio de São Matias. Olha o Paulinho, deixou pra Chiquinho. Tá perto da bola, Chiquinho. Quem sabe agora, galera. Vamos juntos. Correu, Chiquinho. Deixou o Paulinho. Atirou. Golaço! Gol! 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 Boninho! Boninho! A cobra se levanta! Faz o primeiro gol do jogo! O céu sai da frente! O céu sai da frente do estádio de São Matias! Aqui no canal Repórter Relâmpago! Olha o torcedor do céu! Boninho faz o primeiro gol do jogo! Direto do estádio de São Matias, a festa do torcedor do céu. 2-0, viu?